Hello, amigos, tudo bem com vocês? Estamos aqui no Pixelmon Dark! Galerinha fã de Pokémon, vocês pediram... alguém pediu pra eu trazer... Tá meio lagado. Eu não sei se é a internet, se é o server, mas tá muito ruim. Tá, pediu pra trazer dois vídeos por dia. Dá pra trazer dois vídeos por dia, só que... É que se eu trazer dois vídeos por dia... Tipo, eu acabo ficando muito, muito na frente dos outros. Aí não dá pra ser legal, né? Eu, na verdade, já tô com meus bichos muito, muito, muito pado. Olha, o Staraptor com nível 80. O Feraligatr que ele dava nível mais, mas agora o Staraptor passou. Porque eu só tava usando ele, né? E eu esqueci de ligar o coleguinha XPO, né? Então, beleza. Tá aqui no meu timinho aqui, vocês estão vendo? Quer dizer... Tenho o meu Feraligatr, o primeiro. Já ela vai aparecer. Ok. O 77. E tem o 43 que eu peguei. Durante a que o Bacons e o Dex estavam fazendo live, eu fiquei aqui no server. Porque eu estava procurando Feraligatr ou Totodile pra fazer o breeding. Eu peguei o Feraligatr pequeno. E aí, vamos... Ah, obrigada. Tá muito lagado, gente do céu. Tá. E como que tá assim, ó? Deixa eu mostrar o meu inventário. Ah, eu peguei coisa de cavalo. Vamos lá fora. Ah, obrigada. Achei que tava... Pelo menos a porta não tem lag, né? A gente pode ir por aqui mesmo. Eu tava rodando por aí... Por aí, achei muito Pokémon legal. Então, eu vou mostrar pra vocês. Cadê meus cavalos? Ah, não. Será que atualizou o... Tá um arrombado ali. Um arrombado não. Arrombaram ali. Os cavalos daqui sumiu também. Os cavalos daqui também sumiu. Meu cavalo sumiu. Eu ganhei, ó, eu achei essa de diamante, eu achei uma de ferro. Como eu tinha dois cavalos, eu ia... Não sei se dava pra colocar, porque eles já estavam com a armadura de ouro, né? Mas vai que dava pra colocar. Tá, vamos lá. Ups. Desci. Aham, ok. Espera aí que o elevador tá chegando. Vai, desce, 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 desce. Nossa senhora, gente do céu. Eu vou fazer um buraco, vou lá pra baixo, mais fácil, eu acho. E aí, vai descer ou não? Vocês viram, né, o que aconteceu. Oh, meu Deus, caiu o server. Eita, o server não tá legal, não. Voltamos. Ok, nossa. Caiu aqui, vocês viram, né? Beleza, vamos tentar ir agora. Então, como o server tá ruim, eu não sei o que que é. Pro Mike também tá muito, muito, tipo, muito ruim. Ontem eu tava tentando jogar e não tava conseguindo. Vamos pôr aqui, cadê? Eu fiz aqui também, ó, os blocos de diamante e de ouro. Vou colocar aqui. Porque a gente vai precisar pra fazer o... A clonagem, quanto maior o número dos blocos, assim, tipo, a raridade é mais efetiva pra sair o Mewtwo. Eu não vou fazer agora porque, assim, pra... eu tenho 1.000. Eu vou colocar aqui. Ou vai sair, eu não sei, ou vai sair um Ditto, ou vai sair o Mewtwo. O Ditto, eu vou, tipo, interagir com a caixinha aqui. E eu vou batalhar com ele e pegar ele, beleza. Só que se for com o Mewtwo ele não vai ficar presinho aqui bonitinho. Ele vai, tipo, explodir essa parte aqui laranja e vai sair. E aí eu vou lutar com ele. Eu queria pegar a Master Ball pra pegar ele tranquilo. Só que o problema é que eu não sei se ele destrói só a coisa ou ele se destrói em volta, né? Vai que é uma TNT. E aí eu vou ver direitinho, esperar um tempinho pra fazer, pegar essa maquininha aqui e colocar lá fora. Pra não ter nenhum problema. E
O 1000, ele só pode ser usado 3 vezes nessa máquina. Então, eu tenho 3 chances de conseguir o Mewtwo. Ou 3 chances de pegar Ditto, ou 3 Mewtwo, né? Mas, pelo menos uma. Não sei qual que é a porcentagem que cada um pode sair. Então, se eu quiser usar de novo a máquina de clonagem, eu vou ter que pegar outro 1000 e colocar aqui. Porque ele só dá pra usar 3 vezes. Enfim. Eu andei pela... Eu tava na água e achei esse fóssil aqui, que eu não sei do que é. A gente põe aqui e deixa aqui rodando. Eu queria que fosse ou do Sheldon ou... É o Sheldon? Acho que é do Sheldon, não sei. Ou do Cranidos. Desses dois. Não sei qual mais outro que eu queria, mas... Esses dois que eu lembro. Vamos deixar ali. Eu achei também várias caixas de... Tá, pera. Vamos ir com calma, porque... Ó, essa... Eu peguei a varetinha que vocês falaram. Só que eu não sei como que ela funciona, porque ela não faz nada. Então, eu, tipo, consigo quebrar as coisas. Eu uso com o direito, assim, ele fica pulando que nem uma pipoca. Só que se eu soltar meu Pokémon... Ops. Oh, meu Deus. Eu não consigo coisar. Ele, tipo, dá como pra eu montar. Com o direito. E com o esquerdo. Assim. Aí eu não sei. Eu já tentei assim, não vai. Aqui não vai. Então eu não sei como que faz. Tem que realmente ver. Então eu deixei guardadinho aqui. Pra gente depois ver. Porque assim a gente tem o... Quanto porcentagem tá? Nossa, já limpou? Ih, a do Kabuto. Tá bom. Enfim. É, como eu tava jogando, procurando... Totodile, ou Feraligatr, ou Croconaw, pra fazer o negócio de breeding. É, eu encontrei vários pokémons, bastante... Acho que eu encontrei 2 lendários, só que eu não consegui pegar um. Então, vamos por partes. Aqui, a coisinha tá cheia. No segundo aqui, o último que eu fiz foi do Probopass, Exeggutor, Alolan Exeggutor, e... Ah, e a Rapidash, beleza. Eu peguei... Tinha pegado uma Lapras, essa daqui. A nível 34. Eita, peraí, vamos lá fora. A nível 34 foi a minha primeira Lapras. E... Eu peguei ela porque ela era bem grande. Aqui. Bem grandona. Bem grandona. E aí eu encontrei outra. Eu não sei se é maior... Ou tão grande quanto. Eu acho que é maior. Não sei. Mas aí eu peguei 2. Vamos ver aqui as 2. As 2? É, são 2 fêmeas. Não é Lapras. Eu descobri esse gigante. Ó, gigante essa. E aquela é Enormous. Esse daqui é Enormous. Enormous. Ah, tá. Beleza. É... O nome... correto de se pronunciar o nome da Lapras é Lapras. É, não sei porquê, mas é Lapras. Então, eu tenho 2 Lapras. Porque ela, acho que ela é... A Lapras? Ela é Lapras. Ela foi feita inspirada naquela pedra. A Lapis Lazuli. Então, aí, acho que eles colocaram Lapras por causa disso. Enfim. Beleza, vamos pra segunda página aqui que tá cheio. É, eu peguei um Gloom e um Bulbasauro. Calma aí que eu já vou mostrar as coisas. Eu não... Esses daqui são normais. É, eu achei que não tinha... Esse daqui é um Gloom bem grande, eu achei. Esse Bulbasauro aqui eu não sei se é grande, mas eu peguei. É, são comuns, eu não gravei pegando. Mas... É... Ah, eu achei também esse Vibrava aqui, ó. O... Mosquito de cavalo, aqui ó, pernilongo de cavalo. Se bem que acho que ele não é bem grandão, né? Mas, deixa eu ver. Ordinário. Nossa senhora. Tá bom, ok. Peguei, achei que... Dá pra gente jogar no lixo? Tá. Ok. Aí, eu achei esse Larvesta aqui. Larvesta.
Eu queria, eu tava procurando muito nível 11. Eu acho que ela é tico-tico de gente. É mediana, vai. E... tá. Eu peguei esse trapinte aqui. Ops, tirei o Feraligatus. Deixa o Feraligatus comigo. Eu acho que ele é grandão. Ele é cabeçudão. Enormes. Tá bom. A gente depois evolui ele e vocês vão ver como que ele vai ficar grandão. Eu achei só a cor dele diferente aqui. Eu achei que ele era um shiny. Eu achei esse daqui. Shiny! O primeiro shiny que eu achei. Um Yamega, um Yama shiny no pântano. Eu gravei. Vou colocar aí pra vocês. Meu, tá bom, tá bom. O meu jogo tá quebrado. E eu achei outro shiny. Tá me gordinho. De novo. De novo, o Yama. Um Yama azul. Ai, por que você tirou 5 carnes de mim? Que eu tô com fome. Caraca, 4 de dano, quer me desafiar no soco? Ah não, não posso te bater aqui. Candy, você tá começando a me irritar. O bicho vai começar a pegar aqui. Oh, tá aí, Thiago. Não vai brincar comigo, não. Certo. E... deixa eu ver o que mais. Esses daqui eu já tinha. Aí eu peguei um Houndoom. Eu queria pegar o Houndoom. Não, esse é Houndar. E evoluir pro Houndoom, mas... ó, bem grandão. Bem grandão, bonitão. Achei também. Ó. Um Salamence. Vai ficar muito gigante aqui. Ele não vai caber. Ah, ele cabe. Ele ficou pititidico. Ai, que vergonha. Ele é pequeno. Que vergonha, senhor Salamence. Mas eu queria um bagel. Mas eu peguei, porque eu não tinha. Peguei esse Onix aqui. Eu achei que eu tinha, mas eu não tinha. Ok. Assim, vocês viram, né? Ele é ordinário. Ele é pequititito. Lá fora. Só pra vocês verem. Vou deixar a porta aberta, que eu cansei de ficar abrindo a porta. Aí, ó. Eu achei que ele era grandão, mas ele é pequitito, né? Tá bom. Eu quero pra... é porque eu quero fazer um Steelix. Só que o negocinho de que evoluir ele... ó, meu ping. Agora tá 8-8. Não sei o que quero. Beleza. Aí... ops. Eu achei esse aqui. Esse daqui ele também é grandão. Nossa, ele era mó grandão. Que mentira. Ele é gigante, ó. E... mas tá bom. Um Toxicroak. Era mais fácil de pegar um Croagunk, mas eu achei ele. Eu peguei. Tá. Eu achei esse. Ups. Esse. Vamos trocar, vem. Vamos lá fora. Porque quando eu fui pegar, eles estavam grandão. Aí eu não sei. Se virar tico-tico, eu vou ficar puta da vida. Porque eu odeio bicho tico-tico. Samurote. Ele era maior. Eu lembro que era mais ou menos assim. Eu acredito, espero que seja assim ainda. O que, menino? Fazer os fertilizantes. Ah, tá. Já fala, meu Deus, Ark já atualizou de novo, eu não tô sabendo. Tá, quando bate aquele ataque assim de desespero. Passando as plantinhas aí, vixi. O que, que foi? Vixi. Nossa, as plantinhas não parou não, velho. Quem passou nessas plantinhas? Eu, acabei de passar. Cara, elas tá médium, cara, eu sou um cara legal. Ah, tá. Ó, ele não colocou o apito ainda. Falando nisso, tem o apito aqui, só que ele não funciona daquele jeito. Deixa eu botar no raid. A gente não definiu, né? Vai ser o que o raid? Vai roubar coisa? Vai colocar alguma coisa pra levar embora? Como é que é? Esse tem que ver, a gente tem que limitar sempre, né? Sempre tem que limitar, porque senão é impossível. E acho que pode levar alguma coisinha, não pode não, sei lá. É, porque vai atrasar, cara. Por exemplo, se tiver sílica, se pegar sílica, vai atrasar. É um dia inteiro pegar sílica. Então, mas sei lá, limita algum saque mais caro, então já era. Ok. Você passou nas plantas de cima da casa? Não, passei meio que na frente aí. Pera aí, você que tá aí na frente? Não, já saí.
Tô indo pegar os bichinhos. Saúde. Obrigada. Mano, por que eu tô tão pesado, cara? Porque cara, você está com muito peso. É bom. Próxima pergunta. Essa foi por que a Terra é azul? Hã? Por que que a Terra é azul? Por que a Terra é azul, galera? Tá d'água. Não, minha playlist não é Spotify, cara. Se fosse, seria a do No Copyright. Causa da água. Então por que que o céu é azul se não tem água? É... Porque tá refletindo porque a água. Reflete. Refletindo a água. Acabei, onde é que você tava pegando esses bichinhos aí? É? Só cuidado com os Wyverns. É, eu peguei porque eu sei que a Candy gosta e aí depois eu impresso pra ela, ela faz o vinho dele e cuida dele. Ele é ordinário. Ordinário, ele é tipo normal. Eu peguei esse Volcanion também. Aí, que bonitão. Dá pra montar nele? Dá pra montar nele. Dá pra montar nele. Olha! Eita! Meu Deus. Ele pula. Ele pula. Ele pula. Ok. Ops, não passa aqui. E agora? Oh, meu Deus. Tá, vamos voltar. Volta. Obrigada. E eu achei esse daqui na floresta. O Noivern. Ele era também grandão. Não sei por que ele fica desse teco-teco. Aí. Olha, ele é bom. Nossa, ele tá me carregando no pé? F5. Ele tá me carregando no pé. Ok. Mas tá bom, legal, interessante. Vamos lá pra casa. Não sei. Prefiro Staraptor. Aí eu peguei esses dois. Não sei. Acho que eu não peguei mais nenhum. Foram só esses. Eu peguei esse aqui também, que eu achei também na live, Shiny. O meu jogo tá quebrado, como ele não... Ai, acabou de... Azul. Mas eu tô gravando tudo. É que depois eu vou ter que narrar, né? Mas eu tô gravando tudo. Ah, tá. Vídeo narrado, que feio. É, porque eu estou na live, porque eu poderia estar adiantando os vídeos. Mas é, estou na live. Adiantando as coisas, porque... Que coisa, cara! Que coisa, cara! Que coisa! Eu tenho 11 granadas lá em casa, meu. Vou arrebentar sua coisa aí, ó. Vou arrebentar a boca do seu tigre aí. Você parar de chorar com esse tigre aí. Eu vou atacar você depois da live. Ah, é? É. Cuidado com o meu casal de megalocéreos. Tá de megalocéreos aqui. É. Vou arrebentar tudo. Eu coloquei a minha... Cuidado com a minha fêmea de megalocéreos, porque eu coloquei 3 pontos de dano nela, sendo que ela não dá dano. Não precisava dar a segunda informação. É. O pessoal brigou comigo, não, uma pessoa brigou comigo, mas aconteceu, gente, aconteceu. Mas, Kiara, você disse que ela não dá dano. Não dá, não quer dizer que eu não posso pôr. Sem querer pus, coloquei. Vai que cresce um chifre nela. Vai que é, ela tem uns buracos mó feio. É feio o buraco da cabeça dela. É, o cara que fez. É, é o muito cara que feio, fez, é muito feio. Dele, vou ver, as minhas paredes estão tudo invertidas. Desinverte. É, o problema é gastar recurso. É, ué. Fazer o quê? Nossa, tô ficando com sede, fome. Ai, tá, caramba. Amiga. É. Eu tô aqui brincando com um lendário. Com um lendário? É, brincando de passar. Oh, quem fica com raivinha antes? Ah, sei. Mano, tem que tomar água lá no rio. Tem que fazer um cantil pra mim logo, né? É, então. Toda hora eu tenho que ficar descendo pra tomar água. É, eu vou ter que também puxar um encanamento lá da praia. Ué, bem do ladinho. Acho que eu vou aproveitar e fazer um banheirinho. Ah, sim.
tá aí, realmente. É bem útil. Dois, três, quatro, mano, sabe o que é melhor do que... Do que besouro, velho? É um vaso sanitário. É? É o vaso sanitário? É muito mais eficiente. Você pega o fertilizante já pronto, cheirosinho. Lá. Ai, é. Sucesso. E ainda você ganha XP. XP. Tão falando sério? É sério, é sério, é sério. Não é brincadeira, não. É sério. Toda vez que você usa o banheiro da descarga, ele te dá um fertilizante. Meu Deus. Mas é claro que você tem que conectar o encanamento com água, fazer o esgoto. É. Como é que fala portas duplas em inglês? Tem alguma pegadinha aí? Deixa eu ver. Door, double door. É. Double door! Double door. É two doors. É, tem alguma pegadinha nisso? Alguma coisa assim? Não, é Dumbledore. Não é Dumbledore, é Dumbledore. É Dumbledore, é Dumbledore. Não, não é Dumbledore. Eu falei... Muito bonitinho, né? Todo bonitinho, ó. É o Pokémon da cachaça. Da Candy. Ok. E deixa eu ver. Acho que é só. Ah, eu peguei também esses dois Gastly aqui, que eu consegui achar. Eu acho que eu não gravei. Eu não sei. Porque eu achei, tipo, do nada, assim. Puf, já achei. Aí, ó, tem. Eu peguei os dois. Eu coloquei os itens aqui porque tava cheio o meu inventário. Tirei. Posso descer a cachoeira? Sem querer, eu posso tacar 10 granadas. Eu sem querer vou colocar uma armadilha na sua porta. Nossa! Nem preciso usar o Gino, eu não tô afim de usar. Ela vai colocar uma armadilha na minha porta. Nossa! Esse é meu vídeo de sexta, provavelmente vai ser uma quebração de porta, galera. Então, fica ligado. Ah, então já dou a localização ali, o GPS da casa do Dex. Que é o que tá mais bem armado pelo vídeo. Vamos ver. Esse aqui é pequeno. Esse daqui é enorme, enorme. Tudo fêmea, né? Eu queria macho, mas... É o que veio, então... Vamos aceitar. Beleza, e acho que é isso. Eu peguei um Togetic. Mas eu não sei se eu mostrei pra vocês ou não. E eu também achei umas Look Blocks. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Tá aqui, ó. Olha, eu peguei. Ah, tá. Burro. Fica aqui. Peça. Galera, logo mais, se tudo der certo, eu vou. Tô montando o computador pra melhorar a qualidade dos vídeos, hein? 1080, que nem. Ah, o Beco pegou uma, eu vou pegar também. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Help, socorro! Eu encontrei o coelho do cadeirante! Coelho? É. Não sei o que você tá falando, cara. Estamos jogando Ark. É porque você nunca encontrou o coelho do capiroto. Coelho do capiroto? Rapaz. É, cara, estou jogando Ark. O que aconteceu com o Bacon? O PC dele meio que fritou. É, meio que fritou. Mas ele já tá voltando. Daqui a pouco. Daqui a pouquinho. Vamos lá, galera. Vou fazer uns pilares aqui, ó. Cara, eu descobri que vindo por baixo é mais rápido do que vindo por cima. Vou agora caçar ele. É mentira do Ikiara. Até eu subir aqui já é amanhã. Não, mas eu... Ai, meu Deus. Mas eu avisei, na verdade, a Candy que a porta dela tava aberta. Bem-vindo, Jordan avisou, Garcia. Você avisou depois de ter entrado, né? Tudo bem. Não, eu entrei, mostrei, tá tudo aberto aqui e tal, e, né? Tudo aberto? Ainda depois te chamei e tal. Né? Ah, não tá, chamei. Não se preocupa, não. Não tô levando nada na pessoal. Na pessoal, não? Não. Mano, eu não consigo levar porcaria dos bagulho aqui. Que eu tô pesado. Pelo amor de Deus, véi. Tu não tá de tatu? Vou tomar água. É, eu vou fazer a parada aqui agora também, galera. Vou parar um pouquinho com isso aqui e vou fazer outra coisa que eu preciso. Nossa, porque isso aqui eu preciso fazer porque eu preciso ganhar tempo, né, mano? Por que? Você tá me seguindo? Sai daqui, hein?
Sai daqui. Tô bem longe. Quem tem escote de ficou pro mais barato? Eu tenho! Eu ganhei de presente. Agradeço muito a pessoa que me deu de presente, que eu não vou mencionar o nome, mas obrigada, cara. Sei que você tá por aí. Ah, é? Quem tem escote de paga mais barato na Aberration? Será? Benedito é a palavra. Então eu acredito. Benedito, você já tem esse tipo de informação? Ele é criador do Ark. Corre, bicho. Beleza. Fertilizada. Tá com aguinha. Chove pra caramba, então tá de boa. Bom, vamos fazer mais cocô aqui, né, gente? Fazer o quê? Pau contrário de paixão? Não sei. Não sei qual é o contrário de paixão, gente. É o bichão. Salve, Emily Fofa. Que bom, hein? Que bom, hein, cara. Espero que isso não aconteça de novo. Aí depois ela vai falar, eu trabalho desde os meus 20. Olha, eu peguei um bom. Eu nunca trabalhei. Ele compra a aposentadoria dele. Tá. Não fica muito triste, não, tá? Não fica muito triste. A fonte matou amantes, realmente. A fonte matou amantes? Eu já tinha matado. Nossa, ela você antes. Morreu quando você tava matando a. Ah, né? Eu matei amantes bem na hora e caiu. Desligou. Nossa, velho. Sorte, mano. 60, aplicar. Ok. Alguém tem um bife aí pra compartilhar? Um bife? Um bife. Não. Tô com fome. Rapaz, você vai ficar assustado, Dex. Você vai voltando com essa placa esquenta. Meu. Como é que fala? Não, mas a minha eu vou pegar da MSI, né? Mas é a mesma coisa, essas placas elas foram feitas pra aguentar até 105 graus. Caraca. Ela tá 76. Outras... Só pra vocês verem que eu não tô inventando nada. Ai, tem ovo aqui, vou cobrar ovo. Ai, nasceu tudo! Ai, meu Deus! Nasceu. Nasceu quantas? Nasceu duas. Nasceu quatro. Peraí. Nasceu seis? Tem duas ali, dois. Calma aí. Dois. Quatro, cinco. Só tem cinco? Todo mundo fica aí num lugar. Tá. Uma, duas, três, quatro, cinco. Quem que pôs aquilo ali? Quem que pôs isso aqui? Pra que isso aqui? Desceu mais alguma pra cá? Fale agora, que senão eu vou arrebentar vocês. Então tá, não veio ninguém. Ok. Vamos pôr aqui. Ninguém fugiu lá pra cima também, né? Eu acho. Acho que não consegue fugir, né? Bom, tá bom. Pode ficar aí embaixo. Bota o vinho. Que nós gosta. Vamos ver aqui as TMs. Ah, ganhei TM esse daqui. Areia Ice. Hyper Beam, que é bom. Explosion e Cut. Não sei se a gente tem. Oreo Ice tem. Cadê? Essa daqui. Não, cadê? Hyper Beam tem também. Tranquilo, se tiver. Tranquilo. Scald, Taunt, isso aqui que eu não sei o que é. Tá bom. Encheu de novo. Deixa eu ver aqui. Deixa eu tirar isso aqui, essa poção. Se bem que, né? A gente pode colocar. Não sei. Porque não tem espaço. Tem muita coisa aqui. Vou pegar essa cenoura aqui. Pronto. Aqui. Vai mais essa. Então, sobrou uma. Ainda. Tirar isso aqui. Pronto. A gente põe aqui. Ah, eu achei também um outro... Como que fala? Ah, tem o bowl aqui ainda. Deixa aqui meu bowl. Eu achei... O que que eu achei? Ah, minha roupinha. Aqui, ó, roupinha. De Shine. Eu não sei se é melhor ou não do que o de ferro. Mas eu pus. Achei que ficou bacaninha lá. Ah lá. Tá bom, né? Tá.
Onde que eu vou guardar esse bolo aqui? Esse bolo aqui eu vou guardar pra gente fazer... como que fala? O... coisa lá do breeding. Se tiver normal, se precisar. Não precisa comer. Se quiser comer, pode comer. Não tem problema também, não. É a maçãzinha dourada aqui. Então, é isso, pessoal. Só atualizando. Você desceu pra cá? Eu contei você? 1, 2, 3, 4, 5. Tá bom. É, só pra atualizar vocês. Vamos pegar aqui, ó. Domifossil.